Olá, eu queria compartilhar com você uma leitura em João 6. O João 6,60 diz assim: muitos dos discípulos, tendo ouvido tais palavras, disseram: dura esse discurso, quem o pode ouvir? Mas Jesus, sabendo por si mesmo que eles murmuravam a respeito de suas palavras, interpelou-os: isto vos escandaliza? Que será, pois, se virdes o Filho do Homem subir para o lugar para onde primeiro estava? O Espírito é o que vivifica, a carne para nada aproveita. As palavras que eu vos tenho dito são Espírito e são vida. Contudo, há descrentes entre vós, pois Jesus sabia desde o princípio quais eram os que criam e os que não criam, e quem o havia extraído. E prosseguiu: por causa disso é que vos tenho dito, ninguém poderá vir a mim se pelo Pai não lhes for concedido. Quando eu lia hoje, estava lendo ainda há pouco o capítulo 6, muita coisa saltou aos meus olhos. E Jesus, essa passagem, né, que os discípulos dizem, dura esse discurso, Jesus havia acabado de falar que ele é o pão da vida. Que o pão da vida era ele e não o maná que desceu do céu, que comeram aqueles que estavam com Moisés. Que nem foi Moisés que providenciou. Moisés se alimentou do maná também. Ele estava explicando isso e ele disse: quem não comer da minha carne e não beber do meu sangue não tem parte comigo. Os judeus, os religiosos, começaram a murmurar e a desfazer. Quem é esse cara? O cara maluco? O que é isso? Que discurso é esse que ele está fazendo? Os discípulos, na sua vez, quer dizer, era um grupo de pessoas que estavam ouvindo, cada uma teve uma reação. Os discípulos, por sua vez, ficaram cafifados. Duro esse discurso. Porque eles, como ainda entendiam as coisas no natural, ainda não tinham recebido o revestimento do alto, ainda não eram a habitação do Espírito Santo, eles entenderam que Jesus estava falando de um ritual antropofágico. Como é que a gente vai comer e beber dele? E muitos se escandalizaram até o ponto que foram embora. E os discípulos que ficaram, a eles Jesus perguntou: vocês também querem ir embora? E eles falaram, eu quando eu leio, eu sinto assim um titubeio. Olha, eu até iria, mas não sei para onde eu vou. Só tu tens palavra de vida eterna, apesar dessa maluquice que tu tá falando aí de comer e beber tua carne. Mas o que eu quero, eu estou contextualizando, mas o que eu quero salientar com você, trazer a nossa atenção, é quando ele diz assim, quando Jesus, sabendo por si mesmo que eles murmuravam a respeito das suas palavras, interpelou-os: isso vos escandaliza? O que nos escandaliza? Hoje, a gente já entende, pressupõe-se que a gente já está entendendo, que não é um ritual antropofágico, porque ele não está aqui para a gente comer literalmente a carne dele, senão teria gente propondo isso. Tirar um bifinho do braço dele, da perna. Então o ritual antropofágico já está descartado. Mas o que nos escandaliza hoje? Eu estava pensando nisso porque as pessoas que se dizem igreja, desculpa, as pessoas que congregam em denominações, em placas, pessoas que se dizem cristãs, sem o significado mais profundo do que seja ser um cristão, elas se escandalizam. Que sempre tentam dar um jeitinho, pegar aquilo e não é bem assim,
acontecer. Não é bem assim. A gente não tem que comer e beber o teu sangue. Não é bem assim. Então, há coisas que escandalizam. E eu fiquei pensando, o que escandaliza? A palavra de Deus escandaliza? A verdade dele escandaliza? O amor escandaliza? A misericórdia de Deus, a graça de Deus escandaliza? Quando você vê um cara que você estava certo, que tinha que ser morto, é pena de morte, é um salafrário, é um nome que você quiser dar, e Deus vai lá e transforma aquela vida. Isso escandaliza. Por que que a gente se diz cristão? Por que que a gente que diz que carrega o nome do Senhor no peito, tem carteirinha de igreja, dá o dízimo? Por que que a gente se escandaliza com a palavra dele? Por que que a gente se escandaliza com a verdade? Por que que a gente se escandaliza com os ensinamentos quando ele diz, dá outra face? Não, eu não, comigo não. Vem tirar onda comigo não, que comigo eu resolvo no braço. Quando ele diz, abençoa o que te persegue, ora pelo que te amaldiçoa, e você, eu vou orar para Deus quebrar a perna dele, como se Deus fosse aqueles bichos que estão lá nos terreiros, numa rua. Por que nos escandaliza? Eles se escandalizaram. Os discípulos, os aprendizes se escandalizaram. Muitos bateram perna. Outros disseram, olha, depois dessa até eu estou pensando em ir embora, mas não dá para ir porque só tu tens a palavra de vida eterna. Mas aí algo aconteceu na vida desses homens que ficaram. Eles receberam o poder que vem do alto. Eles receberam o batismo com o Espírito Santo. Eles receberam a capacitação que vem do céu. Eles receberam o revestimento que dá o entendimento, que convence do pecado, do juízo, da justiça. Eles receberam o revestimento que traz entendimento de todas as coisas. Que diz lá, ele vai falar do que é meu e vai explicar e vai tornar vivo em vocês. Então, o que está acontecendo com a dita igreja, com as ditas denominações, como você quiser? Por que que nós, de uma maneira bem ampla, por que que a gente se escandaliza com a palavra, com a vontade e com a verdade de Deus? A gente está como os judeus, os religiosos, que disseram que estavam querendo matá-la, procurando uma oportunidade para matá-la? A gente está como os aprendizes, que ainda estavam no beabá e não estavam entendendo? Alguns foram embora, desistiram, essa lição está muito complicada e foram embora. Outros falaram, olha, está difícil, mas a gente vai ficar mais um pouquinho para ver se a gente entende, porque ou a gente já está como os apóstolos. Ou seja, nem todos se tornaram apóstolos, né? Muitos continuaram como os cristãos, passaram a ser cristãos, não apóstolos, passaram a ser cristãos. Revestidos, passaram a ser habitação do Espírito Santo, aquele que testifica, aquele que explica, aquele que desescandaliza, se é que existe essa palavra, aquele que tira as confusões e diz, olha, é muito melhor perdoar do que pagar o mal com o mal, que quando você perdoa,
você fica livre. Se a pessoa aceitar, se a pessoa for tocada, ela também. Mas se não, ela continua presa, mas você está livre. E isso a gente só entende pela presença do Espírito Santo, que é o Espírito da Verdade. Se não, a gente se escandaliza. Eu vou perdoar uma obra. Ele vai ver só. Ela vai ver só. Então, eu ia falar do escândalo para eles, eu ia falar mais sobre até o ritual antropofágico, mas me bateu isso. Por que a gente hoje ainda se escandaliza? Por que a gente hoje ainda se choca? Quando o senhor diz, pediu a camisa, dá tudo, dá a capa, dá tudo. Mas peraí. Manda a segunda milha, mandei nem a primeira, manda a segunda. Comigo não. Então pensa nisso. Por que você ainda se escandaliza com a palavra? Por que a palavra, ela não flui naturalmente? Você fala um dialeto, você fala, você se veste de acordo com as ordenanças locais. Você faz, não faz, conforme as doutrinas. Mas quando vem a palavra, quando vem a verdade de Deus, por que você se escandaliza? Porque não tem comunhão com Ele? Porque você está só frequentando um grupo social? Que pode ser legal, pode ser maneiro, pode fazer coisas legais socialmente, secularmente falando. Mas ele diz, depois que vocês receberem de investimento de poder, o Espírito da Verdade, que não fala dele, mas fala de mim, fala do que recebeu do Pai, e vai explicar, e vai ensinar, e vai convencer, e vai mostrar, e vai vivificar, vai tornar aquilo vida em vocês, aí não tem mais escândalo. Pensa nisso, me ajuda a pensar nisso. Porque se algo está saindo agora aqui, eu ia falar outra coisa, eu tinha lido João 6 para falar outra coisa. Mas me veio essa questão do escândalo. Por que a gente se escandaliza? A gente não se escandaliza com um monte de coisa que a gente devia se escandalizar. Tem um monte de coisa que acontece no nosso meio que não escandaliza. Não escandaliza, eu podia citar várias, mas vou me poupar. Não escandaliza. Não, a carne é fraca, é assim mesmo. Não, está trazendo mais recurso para o local. Mas a palavra escandaliza. Pede revestimento do alto. O Senhor nos revista, nos cubra, nos encha do seu espírito, para que a gente não se escandalize com ele. Se escandalize com aquilo que não vem dele. Um abraço e até a próxima. Tchau.